dieses Jahr Geburtstag. Ja, das ist
Hallo. Schau. Hallo. Alô? Nessa moça, se acaso não dou uma sujeira, não está janta, não é isso? É, não tira bota, satama, se. Café, por que se tem uma café, que é no café? Tá com marca, tá na bota. Bota pirou. Essa é que era bota que é, tá? E tá dando isso na matagem. Eu como é que se sabe que era bota que Thank you.
Thank you.
29 Richtung Westfriedhof.